located a bomb. Make your way to its location. Go away, gum. Ah, yeah, Ivan. Esse time que eu pego. Tá ganhando? Ganhando nada, meu time é péssimo. É só eu e outro carinha matando, velho. Pelo amor de Deus. Mas estão ganhando? Não. Go away, go. Caralho, eu tô vendo uma complexa, não sei de onde você tá ganhando uma complexa um dia? Eu não. Caralho. The diffuser has been secured. Ah, mano, que isso, mano? Caralho, que isso? Aí, ó, só lado, já morreu. Mano, eu não sei o que você faz. Dá pra fazer o que você quer pra ver? Já aparece. Olha lá, não aparece. Tá aparecendo aqui mais transmissão, mas não aparece o bagulho pra entrar. Caraca. I don't understand. Era um pouco, eu acho. Aleluia! Como a platina 2? Como a platina 2? Meu Deus, velho, meu time parece bot jogando, mano. Tokoname noob no meu time, velho. O cara é muito ruim. Secure the bomb. Não só parece que ele tá fazendo live, parece? Quando você aperta o botão aí? Parece, tipo. Meu Deus, para de dronar, cara. Vocês são muito tryhard, velho.
4, last operator standing. Tão tryhardando aí, mano? Tamo. A cara não dá pra ver mesmo. Acho que é falta de feeling. Não dá, mano. Op 4 eliminated. Mission successful. Ah, meu time é péssimo, velho. Péssimo. Fala que a transmissão foi encerrada. Mas o quê? Oregon. Increased surveillance on bomb. Op 4 has a diffuser. Meu Deus. Ah, mas tá 2x2, mano. É porque eu me esforçando aqui consegui fazer 2x2. Só LED? Virado. Nossa, na canela. Ai, vai ser difícil pra caramba defender aqui, mano.
Caralho, quantos que você tá, mano? Você falou que tá matando pra caralho. Quantos você tá matando? Eu matei 8. Caralho. Ah, é, você tá carregando os caras, mano. Esse I love human não para de falar, mano. Vamos ver se. Meu Deus, velho. Protect the bomb. Pô, ninguém pegou vida aí, mano. Não, mano. Meti tipo é mongol, velho. Os caras não pegam mira. Nossa. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Your location has been compromised. One on four remaining. É, galerinha, vocês foram solados de virada. Nossa, olha o time desse Jäger, velho. É, mano. Mano, esse Jäger teve um time agora fodido, mano. O cara é uma lenda, velho. Solados, seus lixo. Lixo. Do de lixo, lixo, lixo. Esse é platinão, mano. Caralho, vamos platina, hein? Uma platina, cara. Uma platina 2, caralho. O Nylos mandou um convite. Nossa. Nossa.
até parar a transmissão, velho.